Olá, pessoal, muito boa tarde. Muito feliz de estar aqui novamente apresentando o documentário Como Ela Faz. Muito boa tarde a todas e a todas. Queria agradecer à Federação Paulista de Futebol, à 3CME e à Soul Sports pelo apoio, e principalmente a você que está aí acompanhando hoje esse cine debate, esse debate seguido, né, de uma apresentação de um trecho do nosso documentário. Eu sou o Silvio Rocha, sócio-diretor da Tocha Filmes, produtora do documentário. Queria dizer que a gente vai ter a apresentação do curta-metragem, que dura aproximadamente 22 minutos, e depois a gente vai ter um bate-bola, um debate com convidadas muito especiais que eu vou apresentar agora. Eu queria apresentar primeiro a Cristiane Rosera, atacante, 19 anos de seleção brasileira. Em 2012, tornou-se a maior artilheira do futebol feminino na história das Olimpíadas e, em 2016, se tornou a maior artilheira das Olimpíadas, contando homens e mulheres com 14 gols. Foi eleita por duas vezes a terceira melhor jogadora do mundo. Tem medalha de ouro de PAN, uma Libertadores, Champions League, duas medalhas de prata de Olimpíada e atuou na Alemanha, Estados Unidos, França, China e Brasil. E aqui no Brasil defendeu Corinthians, São Paulo e atualmente a camisa do Santos. Cris, mais uma vez, muito obrigado por aceitar o nosso convite, por aceitar o nosso convite de participar do nosso documentário. Oi, Silvio, tudo bem? Bom, boa tarde a todo mundo que está acompanhando. Primeiro, gostaria de agradecer terem feito o convite para poder participar do documentário no ano passado e agora estar podendo participar com vocês desse debate muito bacana. Me sinto muito lisonjeada e honrada. Bacana, Cris. Agora eu queria apresentar a vocês uma outra cracaça de futebol, Aline Pellegrino, a nossa querida Pelé, que também foi atleta por 16 anos, 9 como zagueira da seleção brasileira e 7 como capitã, sendo a capitã mais longeva da seleção, inclusive contando a seleção masculina. Ela também tem uma trajetória vitoriosa, com, né, medalha de ouro em Pan-Americano, duas Copas do Brasil, duas Libertadores da América e prata nas Olimpíadas de Atenas de 2004. Hoje, a Lê se preparou, depois de largar o futebol e se aposentar, a fazer uma transição para o lado da gestão do futebol, e ela se capacitou com alguns cursos de liderança fora dos gramados, e hoje ela tem uma posição importante como consultora técnica do Departamento de Desenvolvimento de Futebol Feminino da Conmebol, é representante da FIFA Legends, e hoje, atualmente, ocupa a posição de diretora do futebol feminino da Federação Paulista de Futebol. Pelé, muito obrigado mais uma vez de ter aceitado o nosso convite e, pô, é uma honra estar com você aqui no nosso bate-papo hoje. Boa tarde, Silvio. Eu que agradeço a oportunidade de poder participar, né, um momento tão importante. A Cris, muitas das gravações dela o ano passado foram ali nas finais do Campeonato Paulista. A gente estava em dois grandes estádios, batendo recorde do público. Então, agradeço vocês também por terem vivido aquele momento com a gente. E já dá algum spoiler aqui, o documentário é fantástico, eu estou encantada e, como a Cris falou, lisonjeada de poder dividir esse espaço aqui para esse debate hoje. Então, só agradecer e ficar aqui ansiosa para assistir, que eu já vi, mas eu quero ver de novo. Maravilha. E agora eu queria apresentar para vocês as mais duas integrantes que trabalharam comigo no projeto. A Carol Roxo, que é sócia da Roxo Ateliê Marcas e Antropologia, que é mestre em Antropologia Social pela Faculdade de Filosofia e Letras da USP, bacharel em Marketing pela GV, e há mais de 27 anos atua no planejamento estratégico e comunicação e estudos de mercados, sempre olhando essa parte etnográfica. Ela também trabalhou como professora na Casa do Saber, em São Paulo, Rio de Janeiro, e contribuiu para a fundação do Movimento Mulher 360, que é uma outra organização que nos apoia nesse documentário. Carol, muito obrigado por estar aqui. A Carol, ela é diretora de conteúdo do documentário Como Ela Faz e co-diretora também do projeto. Obrigada, Silvio. Menina, super orgulho e honrada de ter vocês aqui. Eu e a Tati, que vai falar um pouquinho também depois, que é a nossa diretora do documentário. É uma honra para a gente ter vocês. Se tem
dificuldades e desafios nesse mundo da equidade de gênero. Imagina vocês no meio do futebol, que é tão masculino, enfim, e agora está cada vez mais feminino. Então, obrigada, e é uma honra, e tomara que vocês curtem quem está assistindo. Obrigado, Carol. E agora eu queria apresentar a vocês a Tati Vilela, que é a diretora do documentário. Ela tem uma trajetória profissional bastante focada em documentários. Em 2011, dirigiu a série de uma TV Cultura Voilà Brasil. Em 2013, 4 episódios da série Tabu Brasil para a NetGeo. E tem um projeto que é bastante conhecido, que ela fez, trabalhou no roteiro e desenvolvimento do roteiro do filme Começo da Vida, um filme bastante premiado. O primeiro longa-metragem que ela estreou foi em 2013, e já foi diretamente para a Mostra Internacional de São Paulo, ou seja, a Tati realmente tem uma carreira muito bacana. Ela também tem vários trabalhos publicitários na área de branded content para várias marcas famosas. Então, Tati, obrigado mais uma vez, estamos aí nessa jornada, desse documentário, você teve uma experiência super bacana, conta para nós um pouquinho. Obrigada a você, Silvio e Carol, que foram vocês que me convidaram para esse projeto, e eu queria agradecer muito a Cris por ter aceito e participado, porque o filme com certeza não seria o mesmo sem a presença dela. E junto com isso, queria agradecer a Aline, né? Porque eu tenho uma frase, inclusive, que não está no filme, mas que a Cris fala, que eu perguntei para ela se o futebol é brasileiro, e o futebol é o esporte brasileiro, mas ela complementa assim, mais masculino, né? E eu acho que elas são duas mulheres que estão transformando isso e fazendo futebol ser mais do que um esporte masculino, um esporte com uma equidade de gênero maior. Estamos longe, mas eu acho que elas são mulheres inspiradoras, que fazem a gente acreditar que esse caminho tá por vir. Vamos ver o filme e aí a gente conversa um pouquinho depois. Legal, obrigada, legal, querida. Tati. Imagina, obrigada. Bom, então a ideia agora, a gente vai ver um corte de 22 minutos do documentário, na verdade é um curta-metragem, o projeto original ele é um documentário de aproximadamente 80 minutos, que ainda está em edição, e a gente vai fazer um lançamento mais ao final do ano. E acho que esse documentário ele vem num momento importante, né? Ou seja, sempre é importante discutir esse tema, e ainda mais diante dos desafios que a gente tem por conta da própria pandemia, que faz esse desafio aumentar, e o elo da corrente acaba sempre forçando nos elos mais fracos, aí, nos que são os mais desamparados, que são as mulheres aí, em muitas situações. Então, a ideia é assistir agora esse corte, e depois a gente vai partir para uma rodada de conversas e pensamentos sobre o filme. Então, por favor, vamos para o filme. Claro que as mulheres podem fazer as mesmas coisas que os homens, isso já está provado pela quantidade de mulheres que são médicas, advogadas, CEOs, atletas, militares. Família cuida, cuida da rotina. Houve uma evolução. Apesar dessa evolução, nós ainda somos tratadas de uma forma muito diferente dos homens dentro do mercado de trabalho. Conhecida receita.
universo, para mim, é tudo, né? Nós somos parte do universo, tudo, né? A gente. Eu, desde pequena, eu queria ser astrônoma. Eu tenho que ver o sol nascer de pé no terreiro fazendo alguma coisa, né? Se é 24 horas, eu acho que eu, 10 eu durmo, descanso e 14 eu trabalho. Eu me criei nesse lugar da mulher e na cozinha, o lugar de mulher onde ela quiser. As pessoas esquecem um pouco de história. A minha mãe não podia ter conta em banco, minha mãe tem 76 anos. Quando se casava, na época dela, o CPF virava um só, era do marido. Você quer um quilo de polpa, né? Sim. A gente tem uma responsabilidade muito grande para que a vida doméstica seja muito bem gerenciada por uma mulher. Peraí. Há uma perversidade na construção da sociedade capitalista, que é a divisão sexual e racial do trabalho. As mulheres sempre trabalham e esse trabalho é naturalizado, é como se não fosse um trabalho, não é remunerado, não é reconhecido. E, no entanto, ele é fundamental para a sustentação dessa sociedade. Porque ninguém sai de casa sem algum trabalho doméstico feito antes por alguém, geralmente uma mulher. Fala tchau, Fabrício. Venho de uma família de mulheres, mulheres negras. Fui educada por bisavó, por avó, por mãe. Aí depois veio eu e minha filha, então são 5 gerações de mulheres. E do ponto de vista da minha casa, era isso, uma família de muito trabalho. Isso te toma horas, tanto que quando a gente olha a tabela do IBGE, que mostra o número de horas trabalhadas no trabalho remunerado, produtivo, número de horas trabalhadas no que se chama de trabalho reprodutivo, que é o do cuidado, as mulheres trabalham mais horas por semana do que os homens e têm menos tempo disponível para realmente a atividade econômica tradicional. Você assistiu o jornal? Tem coisas importantes. Eu tinha uma infância maravilhosa. Eu tenho 2 irmãos. Eu fui criada igual a eles. E em casa todo mundo era tratado igual. Né? Todo mundo arrumava a casa, todo mundo lavava a louça, todo mundo cozinhava. Então quando eu fui para o mundo corporativo, eu achava que o mundo era assim. Então demorei muito tempo para perceber que, cara, o mundo não é igual para todo mundo. A nossa remuneração é menor, nossa ascensão na carreira é menor, a nossa chance de conseguir chegar num lugar que um homem chega na mesma rapidez é quase impossível. Bom, eu sempre gostei de futebol. Não tinha outra coisa que eu quisesse assim, fazer. Aquela época era complicado a aceitação de uma menina estar jogando futebol no meio dos meninos. Eu acredito que hoje melhorou um pouco. Salarial também melhorou um pouco. R$300, R$600, eu estava jogando final de Olimpíada, eu era artilheira da Olimpíada e eu ganhava isso. Minha mãe ainda fala, filha, acho que se você fosse homem, você estava rica. Eu falei, mãe, eu tenho certeza disso. Sim, a mulher branca ganha menos do que o homem branco. Às vezes ela ganha menos que o homem negro, nem sempre. E que a mulher negra ganha menos que a mulher branca, que o homem negro e que o homem branco. Que mecanismo social é esse que coloca mulheres negras numa posição sempre de subalternidade? Não tem como a gente negar que 300 anos de escravidão ainda gera impactos na sociedade brasileira. Gera impactos. Eita, que sono gostoso! Eu trabalho de doméstica desde os 22 anos. Tenho 4 filhas. Não pode pôr no da mamãe. Eu me sinto bem assim, sabe? Poder saber que eu posso fazer as coisas com as minhas filhas porque eu trabalhei e eu tenho dinheiro pra isso. Eu quero que elas também façam diferente. Pra elas, melhor. Tchau! Até mais tarde! As pessoas falam que essa profissão é uma profissão como qualquer outra, né? Mas eu tenho 34 anos e nunca vi ninguém desejando que o filho fosse empregado doméstico. Tipo, ah, eu tô pagando escola cara, tô investindo, porque quando ele crescer, ele vai saber lavar a louça direito, vai saber secar o banheiro. Se é uma profissão como qualquer outra, deveria ter esse tipo de discurso, né? E não tem. Aquele espaço de subjugação do trabalho doméstico que a mulher branca lutou anos
para se livrar, é uma bandeira histórica do feminismo no mundo, sobrou para as mulheres negras, que foi o primeiro lugar que elas ocuparam com o fim da escravidão. Foi o trabalho doméstico, porque foi quando as mulheres brancas vão para o mercado de trabalho, essa lacuna ficou, as mulheres negras ocuparam. Então, não dá para discutir igualdade de gênero sem que a gente discuta a questão racial. É, não é vergonha nenhuma, né, servir. Minha mãe foi empregada doméstica. A questão é que as pessoas só veem a gente nesse lugar. Então, pensar o lugar de fala é, sobretudo, pensar quais foram essas construções sociais que criaram esses lugares sociais e que fazem com que a gente, até hoje, acredite ou ache que uma mulher como eu não pode fazer filosofia. Eu boto fé na menina de 13 anos, medicina, tá sonhando, mas tem que cuidar do irmão. Eu boto fé na tia que tá trabalhando 12 horas, faxinando 3 horas na condução. Eu boto fé na menina. Eu sou sócia fundadora e estou enquanto CEO do movimento Black Money, que é um hub de inovação para autonomia da população negra no Brasil e no mundo através da tecnologia. Nós atuamos em 3 frentes: comunicação, educação e serviços financeiros. Chegou rapidinho, viu, a nossa pretinha? É, chegou. Chegou, tá todo mundo... A gente brinca, né? Tá todo mundo de olho na pretinha. Do ponto de vista da trajetória das mulheres negras, a gente também conseguiu muitos saltos. Hoje nós estamos nas universidades, nós estamos na área jurídica, no direito, nós estamos no campo de formuladoras de políticas públicas, né, da política institucional, mas, ao mesmo tempo, nós somos a maioria na base da pirâmide social. A equidade, ela vem desse lugar de reconhecer esse ponto de partida e trazer ações desiguais para poder corrigir, entendeu? A gente está falando de desigualdade social. Então, equidade é garantir que a gente tenha meios para reparar esses danos que foram causados. O lugar mais potente para a gente resolver isso, eu acredito que seja a educação. Não vou mais lavar os pratos, nem vou limpar a poeira dos móveis. Sinto muito, comecei a ler. Abri outro dia um livro e uma semana depois decidi, não levo mais o lixo para a lixeira. Eu sou a Jéssica, eu moro com a minha mãe e com as minhas 3 irmãs. Sou estudante, faço enfermagem. Muita responsabilidade sendo irmã mais velha, é bem difícil. E tenho que estudar. E tenho que trabalhar, então é bem puxado, às vezes é muito cansativo. Não lavo mais os pratos. Quero travessas de prata, cozinhas de luxo. Está decretada a Lei Áurea. Então a gente precisa pensar em políticas onde a gente consiga sanar esses problemas. A sensação que eu tenho é que a educação, ela te possibilita quebrar as paredes que estão ao redor da gente mesmo, vislumbrar outra possibilidade, vislumbrar um futuro. Agora tem 2 comissões ao mesmo tempo, que eu vou correr para dar presença nas 2, mas eu vou priorizar acompanhar de educação. Minha missão de vida é levar mais mulheres para a política. E eu tenho a plena consciência que só vai mudar quando o Congresso parecer mais com a sociedade brasileira, com mais jovens, mais LGBT, mais negros, mais periféricos, etc, etc. A igualdade de gênero, ela é bem complexa, né? Um dos aspectos mais complicados diz respeito à questão da maternidade. Haja o que houver, tem 1 ano na vida de uma mulher que a reprodução atravessa o corpo dela. Isso não tem paralelo para os homens. Parece com sua mãe, rapaz. Ser mãe e ser trabalhador é muito cruel. Querem que você seja um profissional exemplar, o melhor do mercado, só que eles não entendem que você é mãe. Puerpério foi a pior fase da minha vida. Eu tive depressão pós-parto, né? Eu senti que eu perdi esses 4 meses, porque eu não amava o Benjamin. Eu olhava pra ele e eu pensava, eu não amo esse bebê, o que eu vou fazer com ele?
eu comecei a fazer a terapia. Aí que eu comecei a melhorar, eu falei, poxa, agora eu vou voltar a trabalhar? Então, aí que eu decidi ficar em casa com ele. Eu fiquei com o Benjamin até ele ter 11 meses. O Gustavo parece que ele queria também estar em casa, né? E ele decidiu ficar em casa para ter mais tempo com o Benjamin e para desenvolver o projeto da empresa dele. Aí eu pedi para voltar para casa Ângela e o Gustavo é quem fica com ele nos dias que eu tô de plantão. Então ele consegue conciliar, a gente trabalha o dia e eu trabalho e ele fica com o Benjamin e no outro dia eu fico com o Benjamin e ele trabalha. Incentivar mais homens, seja no cuidado com os filhos pequenos, fazendo sua parte, seja no seu cuidado com a casa, uma série de coisas, é algo crucial. É desconstruir essa visão machista, patriarcal, de que a responsabilidade da criação dos filhos é da mulher. Também é necessário que ele fique com o filho dele para que eu também, né, alcance aí os meus objetivos em outras áreas. Não é justo os homens terem 5 dias no Brasil de licença paternidade, enquanto nós, mulheres, temos de 4 a 6 meses de licença maternidade. Como que a gente talvez permita modelos diferentes da creche tradicional? Então, eu acho que essa é uma questão bastante prática. Mas ainda que não venha como política pública, a gente tem visto algumas empresas fazerem a conta e dizer, dá para encarar isso, né? Empresas que já estão adotando licença maternidade e paternidade equivalente já mostram uma promoção maior das mulheres em cargos de gerência e cargos mais representativos. Pensar em igualdade de gênero, inclusão da mulher, não é pensar em inclusão da mulher, mas das mulheres. Mulheres negras, mulheres indígenas, mulheres trans, todos têm a mesma voz, o mesmo peso. Nós temos várias gerações diferentes e aumenta a dificuldade, porque pessoas acima de 40 anos no mercado de trabalho, a exclusão é muito grande. Pessoas trans, então, essa dificuldade só se some. Se for trans negra, pior ainda essa dificuldade. Então, é muito importante a gente reconhecer a diversidade dentro da diversidade que nós somos. Então, hoje em dia, eu dedico 50% da minha vida para o transemprego, né, que é esse projeto de empregabilidade de pessoas trans, né, que eu milito desde 18 anos de idade. Então, eu conhecia várias pessoas com várias competências, com graduações, mestrados, doutorados e que não conseguiam inserção no mercado de trabalho por conta de ser trans. A gente está fazendo história, porque a gente está propondo a construção de valores e de perspectivas que não eram repensados, que estavam dados. Porque trabalhando numa empresa em que a gente se sente livre e feliz para sermos quem somos, a gente consegue, de uma forma, produzir melhor, ter um resultado tanto para a empresa como para a nossa vida. Quando você tem empresas que apostam na questão da equidade de gênero em programas de empoderamento feminino, você tem 23% mais mulheres em cargos de liderança. Então, a grande provocação é como cada empresa consegue ajustar junto do seu sponsorship essas atuações, essas campanhas mesmo de incluir com desenvolvimento. E por que que as empresas começaram a se atentar para essa questão de gênero? Foi um momento onde as consultorias globais começaram a discutir o tema de forma muito profunda e começaram a entregar business cases e pesquisas mostrando que equidade de gênero na liderança faz diferença, é um diferencial competitivo para o negócio. Ser da maneira que a gente é, com as cores que a gente tem, com a maneira que a gente se veste, com as nossas impressões, é isso que a gente precisa levar. Não mudem o jeito que vocês são em função de coisa nenhuma, porque essa é a nossa maior conquista. Sejam eu mesma, hoje em dia, que trabalho aí com quase 400 empresas, eu falo, gente, eu conto nos dedos de duas mãos as empresas que verdadeiramente eu gostaria de trabalhar e que fazem na prática aquilo que dizem na teoria fazer. Tem que pensar nisso 24 horas por dia, sem em todas dúvida. As relações. Não adianta você, e eu acho que isso também acontece também. A pessoa vai trabalhar lá no trabalho, ela veste a capinha da diversidade, né? Sai na rua, esquece tudo que fala, esquece o discurso, né? Isso também é super perigoso. É fundamental que o mercado de trabalho parta desse entendimento, porque senão a diversidade vira apenas um discurso festivo para dizer que está incluindo, e aí a pergunta que não quer calar é essa diversidade que a gente quer, não. Porque ela não mudou as estruturas entre quem manda e quem obedece. E acho que cabe nós, líderes, realmente convidarmos para essa conversa, né, e puxarmos a integração, tanto na empresa como na sociedade, porque tem muito a somar. E se a gente deixar passar, se a gente continuar olhando de fora, sem realmente ser accountable, responsável por isso, a gente vai perder o bonde. Um tempo atrás diziam muito,
Vai levar um tempo. Daqui um tempo, nós teremos mulheres representadas nas diretorias e nas presidências das empresas. Mas os diretores e os presidentes de empresa hoje em dia, vários diretores têm menos de 40 anos. Nós temos presidentes de empresas entre 40 e 50 anos de idade. Por que essas mulheres não estão lá? Então, me parece que agora a gente descobriu que não é só uma questão de tempo. A nossa presença é uma denúncia constante, já que nós somos minoria num universo onde nós somos maioria da população brasileira. Por que não ter uma representação paritária nesse sentido, né? De homens e mulheres? E se você olhar para a questão étnica, né, negro e indígena, você vai ver que essa representação ela é pequena, mas ela é de tal forte denúncia que ela incomoda. A nossa luta é por liberdade. É muito diferente da luta deles. A nossa luta é por liberdade. A gente estando livre, a Mãe Terra também está livre. Pela Bisa que não pôde falar. Conhecida receita, quem não sei, eu sou a minha Bisa, eu sou a minha avó, eu sou a minha mãe, eu sou a minha filha. E nós somos todas essas, né? Essas guerreiras todas. E vamos continuar. Há um movimento da sociedade para falar sobre equidade, para falar sobre a representatividade, para falar sobre a questão da inclusão de mulheres. Mas quando você vai olhar os números, você não vê esses números refletidos. E que a gente tem que fazer isso que a gente está fazendo aqui. Conversar sobre isso, pensar, refletir, começar a ampliar horizontes para que essa mudança de mentalidade não tenha que demorar séculos. Ela desatinou, desatou nós, vai viver só. Ela desatinou, desatou nós, vai viver só. Aí tava explicando, ai, vai ser gravado, câmera e tal. Eu fiquei, meu Deus, eu já fiquei imaginando lá em casa. Falei, meu Deus, a gente vai ser gravada, vai ser uma coisa. Só que aí eu cheguei aqui na escola, aí eu observei que quem tá com as câmeras, quem tá com esses microfones assim, é mulher. É tudo mulher. Aí eu fiquei, meu Deus do céu, quebrou totalmente as minhas expectativas, porque eu achava que ia ser, tipo, o grupo aqui normal, do jeito que tá, só que uma ou outra mulher segurando, exemplo... Se tivesse ainda mulher, tipo, pegando uma água, assim, ou fazendo esse tipo de coisa, porque geralmente eu vejo nos filmes, nessas coisas, acompanho, geralmente a mulher tá fazendo isso. Então, eu fiquei muito feliz ao ver, tipo, as mulheres segurando os microfones, eu falei, gente do céu, essas mulheres top demais! E a vida Ela desatinou.
Voltamos aqui. Nossa, é muita emoção, né? Ai, eu não canso de ver. Bom, vamos começar aqui, que o pessoal está doido para ouvir vocês também. Então, como o Silvio falou, vai ser um bate-bola, literalmente um bate-bola no nosso tema. E eu e o Silvio, a gente vai se revezar aqui nas perguntas e a gente quer ouvir vocês três, incluindo Tati, aí que fez toda a gravação, toda a direção. Então, primeiro, assim, dentro do nosso espírito, né, que é o espírito da equidade de gênero, falando sobre todos os desafios, dificuldades, a gente queria ouvir um pouquinho vocês, Cris e Aline, podemos começar pela Cris, depois a Aline já pega a bola, para ouvir um pouco, assim, como foi na vida de vocês essa história, né, da questão ser mulher, de curtir futebol desde pequena, depois entrar nessa profissão, e como que foi? Foi muito desafiador, a família apoiou, não apoiou, como que foi, assim, conta um pouquinho pra gente. Bom, para mim foi difícil desde o começo, né, porque na rua de casa eu era a única menina que jogava futebol, e dentro da família tinha aquela coisa de, ah, você não pode jogar bola porque é coisa de menino, você tem que brincar de boneca, você tem que andar de vestido, você não pode usar um short, uma camiseta, porque parece menino. Então, até essa liberdade da infância, de você se vestir do jeito que você quer, tinha um pouco essas comparações, né? De, ai, nossa, não tá vestido. E eu não gostava de usar vestido. Me sentia super bem de short e camiseta. Então tinha esse lado também de ajudar minha mãe em casa, porque minha mãe era empregada doméstica, meu pai era caminhoneiro, então eu tinha esse papel como a mulher de casa fazer esse trabalho de ter que estar com a louça lavada quando minha mãe chegasse, ter que tentar fazer alguma comida, então também tinha esse lado aí, né, que já vinha desde a infância. E tive algumas dificuldades de aceitação, até de amizade com outras meninas, de me interagir com as meninas da minha rua, de querer ter a amizade delas, ou simplesmente elas me olharem assim, ai, mas ela tá suja, ela tava jogando bola, e não me deixar interagir, não me deixar dentro desse meio com as meninas. Então, por isso que eu tenho, a maioria dos meninos da minha rua são os meus amigos, porque também tinha todo esse preconceito do lado de lá, né? Por entender que eu jogava bola e isso era coisa de menino. Então, passei por várias situações aí na infância que talvez se eu não fosse um pouquinho teimosa, eu teria simplesmente desistido. Eu não teria persistido em querer jogar futebol por conta do preconceito das pessoas, preconceito às vezes dos meus amiguinhos ou dos vizinhos ou de alguém da família. Eu não teria dado continuidade, eu tinha parado no meio do caminho e não sei o que eu teria feito, porque futebol é uma coisa que nasceu comigo, simplesmente nasceu e é o que eu mais sabia fazer. Graças a Deus que você não desistiu! Amém! Aline, conta a sua experiência, como foi? As histórias se repetem, né? Eu e a Cris, a gente tem uma diferença aí de idade, de uns 4, 5 anos, mas as histórias são as mesmas, né? O início é o mesmo. Você ir para a rua jogar, simplesmente não ter nenhuma menina, só meninos, uma coisa muito forte já da educação, do que é o papel da menina, do que é o papel do menino, da cor que tem que ser a roupa da menina, do tipo de roupa que tem que ser. Então, a gente nasceu pós a proibição, então, de 1941 a 1979, teve uma proibição por lei, né? As mulheres foram proibidas de jogar futebol, a modalidade só vai ser regulamentada em 83, eu nasci em 82, começo a jogar na rua com 6 anos, 88, então a gente carrega tudo que uma sociedade reafirmou por mais de 40 anos, de que o futebol não era para as mulheres, só que a gente nasceu apaixonada por futebol. Meu pai foi um grande torcedor, agora menos, mas foi mais. Então, eu tenho aquela foto, 3 meses de fralda, uma camiseta de time. Então, antes mesmo de você nascer, alguém já escolheu um time para você. E aí você torce, você vibra com aquilo. Mas a hora que eu fui jogar, ele falou, não pode jogar. E eu não entendia, mas por que eu não posso jogar? E era só uma brincadeira para mim, mais uma brincadeira.
assim como eram outras brincadeiras, mas aquela era a que eu mais gostava. E aí a Cris falou aí, né, que ela nasceu teimosa. Eu acho que a gente tem uma geração de mulheres que nasceram empoderada. E se todas, né, tivessem tido essa força que foi empírica para a gente, então eu vejo minha vida, eu estou com 38, tudo que eu vivi, tudo que eu construí, que eu lutei, e foi empírico, e nunca ninguém encorajou a isso, sabe? Era uma coisa muito nossa. Eu fico pensando, se todas as mulheres tivessem essa oportunidade, ou tivessem sido encorajadas, partindo de uma educação que não fosse machista, que a mulher não tivesse, né? Eu também, pô, vou jogar futebol. Mas antes, eu vou lá limpar a casa, vou arrumar, vou deixar tudo no esquema. Então, algo que meu irmão foi bem diferente, né? A educação não foi a mesma. Então, eu... E é engraçado, sabe, ver isso. Quantas mulheres, assim, hoje se reconhecem num documentário desse e se emociona porque vê a sua vida, sabe, sendo traduzida ali de tudo que você passou. Então, eu fico muito feliz de estar vivendo esse novo momento, essa nova sociedade. E a Tati falou muito bem, a gente está longe, longe. Do lugar que a gente precisa estar. Mas eu acho que a gente está muito forte. Eu acho que a gente está educando essa geração diferente. A gente tem um poder de voz hoje diferente. A gente tem ocupado os espaços. Então, isso me deixa muito feliz. Porque muita coisa que eu estou vivendo hoje, seja na minha profissão, seja no meu dia a dia, na minha vida pessoal, eu não achei que eu fosse estar vivendo. Então, eu acho que isso... É um ganho muito grande, assim, de representatividade, de avanços, mas, como foi falado aí, se a gente... não é só questão de tempo, é questão de ação. Então, quais ações a gente vai colocar em prática para mudar isso? Desde uma empresa, de uma política pública, de uma empresa particular, privada. Então, assim, eu acho que é o momento da gente pegar toda essa força e transformar isso em ação prática mesmo, sabe? Não, vamos atropelar, vamos pegar essa onda e vamos mudar e vamos acreditar que essa mudança vai vir em 5 anos e não em 50. Então, a minha infância, a questão de jogar futebol, todo mundo falou não, não pode, não pode, não vai dar certo. E aí, a mesma coisa para a Cris, né? A nossa vida hoje foi tudo por causa do bendito do futebol, que era para homem. Ah, tamo rica, tamo... Não, nada disso, longe disso. Mas a gente conseguiu ter uma vida através do tal do futebol, que era só para homem. E quantas meninas não podem ter esse sonho também, seguir esse caminho? Quanto que tudo que a gente viveu no futebol transformou a gente. Eu costumo dizer que a educação em casa foi muito boa, mas a pessoa que eu sou hoje, o caráter, os valores... Foi tudo que eu vivi na minha vida por conta do futebol. Seja do sucesso, do insucesso, da oportunidade, da falta de oportunidade. Então, eu fico muito feliz de estar participando, de que a gente possa realmente estar levando essa força para outras meninas, né? E mulheres aí que ainda hoje, talvez, com 30, 40, 60 anos, não tenham despertado da força que tem e das mulheres que são, né? Nossa! Estava chorando aqui. Eu acho bonito, assim, porque são histórias... A gente não está falando de equidade de gênero, né? A gente está falando de vida, de educação, de cultura, de família. É lá dentro, né? Pega lá dentro, assim. Eu acho que a gente sentiu muito isso. E aí eu queria até estender a Tati, assim, para ela contar um pouco, porque... Foi uma trajetória emocionante, né, Tati? Assim, acho que o futebol ele é meio um ícone desse universo da mulher num lugar em xeque até, né? E na profissão, porque uma coisa é você jogar bola como hobby, outra coisa é você seguir a profissão. E aí eu queria te ouvir um pouquinho, Tati, assim, você que ouviu não só pessoas, né, como a Cris do futebol, mas várias mulheres, o teu olhar um pouco sobre esses desafios, o que você sentiu? Você vê que não foi uma história emocionante, né? Está sendo uma história emocionante. Eu continuo aqui me emocionando com as palavras da Aline. E é isso que a gente está fazendo, Aline. É um movimento de transformação, né? É maravilhoso compartilhar isso e a gente ter, né,
reverberância dessa história, a gente está passando, eu tenho até, essa vai ser a minha pergunta para vocês um pouco depois, mas a minha experiência foi super emocionante na realização do documentário. Foram 12 mulheres, 12, quer dizer, 12 personagens que a gente chama como a Cris, né, que a gente acompanhou um pouco mais o cotidiano de vida, e mais várias outras mulheres falando sobre as suas experiências, sobre a sua vida pessoal e sobre, né, os diferentes lugares de trabalho, para que a gente pudesse um pouco refletir sobre essa inequidade no trabalho. Mas eu queria complementar um pouco falando de como eu me senti, de como eu me emocionei com a fala dessa última menina, né, que fala um pouco, vendo a gente, uma equipe de filmagem feminina trabalhando, e o quanto a gente inspira. E é um pouco essa sensação que eu tenho com a Cris, e você, obviamente, Aline, também podia ser personagem do nosso documentário, o quanto vocês são inspiradoras, né? O quanto a gente ter mulheres nesses lugares que normalmente não se tem, isso transforma, porque as meninas veem vocês trabalhando, atuando, e conseguindo e conquistando, e eu acho que é isso que muda, é isso que transforma. Então, era essa a pergunta. Eu sei que as dificuldades foram muitas, a gente ainda não chegou lá, mas eu queria um pouco ouvir de vocês como é que vocês se sentem sendo transformadoras desse lugar, né? O futebol feminino, quando vocês começaram, é isso, não existia. E agora, provavelmente, todas as pessoas que a gente tem nos ouvindo e nos assistindo são, em sua grande parte, fãs, seguidoras e pessoas que se inspiram em vocês para estar ouvindo vocês. Isso, vocês são agentes dessa transformação, né? Eu fico feliz aqui só de ser diretora e de poder dar voz a vocês. No fundo, eu acho que é isso que o filme quer, dar voz a essas mulheres que são inspiradoras. E eu acho que a Cris é dos ícones maiores, porque a gente tem um monte de profissões aí que fazem mais parte, mas, assim, o sonho de ser jogadora de futebol, como é o sonho de vários meninos que a gente vê que é uma questão de educação que começa lá na infância, nunca pôde nem ser o sonho das meninas, né? E vocês abrem espaço para isso, para que essas meninas possam sonhar, e possam sonhar com o que elas quiserem, porque isso, é tão díspare, né? Jogar futebol era impossível, agora a gente até sonha em ser professora, médica, mas jogar futebol realmente não podia. Então, era essa que pergunta que eu tinha para vocês. Como é que vocês se veem fazendo parte dessa transformação real no futebol? Sabe? De inspirando e fazendo... Eu vi a Cris jogando com um monte de meninas mais novas, né, Cris? Porque é isso, a gente tem que passar a bola. Eu também estou querendo passar a bola para novas cineastas jovens acreditarem que as mulheres vão chegar lá. Como é que é? Bom, primeiro nós somos um espelho para todas essas meninas, né? A fala da menina no momento final do documentário mostra muito isso. Não, peraí, por trás das câmeras são todas mulheres. Porque nós temos visões diferentes. Nossa, que legal, é uma profissão bacana. Então tem um espaço para ela poder fazer isso. Porque nós somos muito o reflexo das meninas. As nossas histórias são todas parecidas. Eu acredito que até de muitas meninas de hoje ainda são muito parecidas. E o que elas viram, o que nós fizemos nessa Copa do Mundo, e muitos anos atrás, porque nós já fazíamos história muitos anos atrás, é que hoje, como tem a mídia, a visibilidade ela é muito maior, então acabou dando uma notoriedade muito importante para a modalidade e para a gente, particularmente. Mas nós já tínhamos uma história e um legado, já, né, de Olimpíada, de Copa do Mundo. Então, acho que hoje foi muito maior. Então, toda fala, toda luta que a gente tem dentro da modalidade, seja dentro de um clube, seja dentro de uma seleção, seja a Pelé dentro da federação, isso dá uma oportunidade para a menina pensar, peraí, as meninas conseguiram, sabe? Foi difícil, teve toda uma luta por trás, preconceito, como a gente ainda, até hoje, escuta algumas baboseiras. Sempre quando a gente fala sobre coisas importantes da nossa história e o que é preciso para a mudança da modalidade, a gente sempre escuta alguém falando, é a militância. Começou a militância das meninas. Né? Então, assim, sejamos então militantes, que sejamos pessoas que incomodam aqueles que acham que isso é só uma militância e não como uma porta que a gente vai estar abrindo para uma próxima geração. Então, que sejamos assim, né? Então, eu costumo muito dizer para as meninas mais novas,
Claro, todo mundo tem sua fase de ser mais nova, de entender o momento de falar, do que é importante, do que você deve lutar. Então, acho que chega um determinado momento que você ganha experiência de vida, de vivência, de convivência, e você entende que você tem um papel importante dentro do esporte que você pratica, né? Que o que você procura fazer de luta dentro da modalidade, você está abrindo uma porta que foi mais difícil para você, você talvez abra com mais facilidade para uma outra menina, para uma nova geração. E com isso elas entenderem que elas precisam dar continuidade. Porque é uma luta constante. A nossa modalidade o tempo inteiro parece que você tem que ficar provando que você é capaz de jogar futebol. Você é capaz de tentar encher um estádio, de conseguir trazer o torcedor para dentro do estádio para assistir você jogando. Então, eu acho que nós somos... Eu vejo isso hoje, né? Que nós somos muito o espelho dessa nova geração. Das meninas, até das crianças que sonham em jogar o futebol feminino e entenderem que caramba, as meninas conseguiram em meio a tantas dificuldades. Legal. Acho que é a questão da representatividade, né? Para a nossa geração, faltou a representatividade. Eu não vi mulher jogando na televisão para querer jogar futebol, tanto que eu não quis ser jogadora de futebol. Eu queria ser professora de educação física. Eu via os homens jogando na televisão, então eu queria... gostava de jogar, mas eu nunca sonhei em ser jogadora de futebol porque eu não via mulher fazendo aquilo. Então, se não tem uma mulher ali, eu não posso fazer isso. Ah, ser professora de educação física, eu posso. Eu tenho professores homens e mulheres. Então, essa questão da representatividade para a nossa geração faltou muito. E aí, a gente, hoje, nesse momento, passou a ser essa representatividade para essa nova geração. E isso traz uma responsabilidade muito grande de ocupar bem esse espaço, mas aí, de novo, a gente tem sempre que carregar um peso a mais, né? Um homem não teria que estar preocupado em abrir porta para um monte de homem, em criar mecanismos que facilitem a entrada de novas mulheres, esse equilíbrio, essa questão da equidade. Então, mas eu também acho que a gente tem que assumir as gerações. Então, não adianta a gente, diante do cenário, putz, lá na minha época eu poderia ter ganhado mais dinheiro. Mas naquela época não tinha dinheiro. Naquela época eu poderia ter tido mais visibilidade. Não, mas naquela época não tinha. Então, acho que também tem uma questão muito forte da gente que está nesse momento aqui entender que a nossa geração é diferente. É a que vai abrir porta, é a que vai estar sempre, de repente, tendo menos frutos, mas que a gente está garantindo que as gerações que vão chegar vão viver num ambiente mais seguro, de mais equidade. Então, eu vejo muito como essa questão da representatividade, que traz a responsabilidade, mas assumindo também que a gente tem um papel de gerações e que talvez a gente, outras meninas vão ganhar mais dinheiro do que eu recebi, porque eu não tinha salário. Outras mulheres vão chegar num cargo de direção com muito mais facilidade e assim sucessivamente. Então, mas eu vejo também que é uma oportunidade muito grande da gente dar luz para o que acontecia. Então, não é porque, cheguei aqui, vamos esquecer tudo o que aconteceu. Não, é importante as pessoas saberem o quão difícil foi chegar aqui e o quanto a gente pode mudar através de mecanismos, de políticas, para que a coisa aconteça mais fácil daqui para frente, né? Porque tem muito disso também. Essa coisa do futebol feminino, tudo é vitimismo, tudo é mimimi. Não, a gente precisa dizer para as pessoas que a primeira Copa dos Homens foi em 30 e a das mulheres só em 91, e que tem um gap de 60 anos, que isso traz uma série de prejuízos. Então, que a gente não tem que diminuir o campo nem diminuir a trave. A gente tem que dar oportunidade igual dessa menina se desenvolver e ser uma atleta de alto rendimento de uma seleção, de um clube. Então, eu vejo como um espaço também de muita responsabilidade que a gente carrega hoje, mas eu acredito que essa mulherada que está aí em todas as áreas está segurando bem aí esse piano, batendo no peito e abrindo essas portas aí. Algumas a gente chuta, algumas a gente abre, algumas a gente espera, mas a gente está avançando. Muito bom. Muito legal, Aline. Parabéns aí pelas palavras. Eu só queria deixar um recado para todo mundo que está assistindo a gente pelo Instagram. Como as lives têm duração de uma hora, a gente vai renovar a próxima hora, então o pessoal ela cai, mas ela volta. Pegando um pouquinho o gancho da Aline, da questão da representatividade, no documentário a gente teve o apoio de uma pesquisa do INSPER e da Talents que apontava
que apenas 13% das empresas do Brasil são lideradas, né, tem presidentes mulheres. E a gente percebe que uma empresa que tem presidentes mulheres tem uma chance das outras mulheres, as que são, ficam abaixo dela, terem oportunidades melhores dentro da empresa. A gente sabe que o futebol é um pouquinho o espelho dessa realidade, se não for pior. A CBF, que é o nosso órgão supremo, não tem nenhuma mulher diretora, salvo algum engano meu. Ou seja, se a gente olhar para a parte de treinadoras da seleção brasileira, a gente teve uma treinadora que não completou um ano no cargo e foi trocada por mais um treinador homem. A gente tem agora uma nova chance, né, com uma treinadora de fora, a Pia, que pode iniciar um trabalho que me parece que tem um viés um pouquinho mais de longo prazo. Então, assim, Aline, você que se preparou, né, foi uma atleta e se preparou para fazer essa mudança, essa transição, e justamente usando um pouco as suas palavras, ou seja, continuar essa questão da transformação, da representatividade. Você hoje é diretora de futebol feminino da Federação Paulista de Futebol e tem muito acolhimento para que você possa alçar voos ainda maiores do ponto de vista nacional. Como é que a gente pode realmente botar a mão na massa e começar a virar um pouco esse jogo? Conta um pouquinho da experiência que você teve aí na federação, que tipo de iniciativa que você já tomou, principalmente com as meninas da base, que são invisíveis hoje, praticamente, né, quase que um caso de sorte, uma menina hoje conseguir jogar bola. Então, conta para nós um pouco, de fato, como que isso pode acontecer. Depois eu tenho uma pergunta para a Cris, sobre justamente técnicos e dirigentes, homens ou mulheres. Eu queria entender um pouco a tua cabeça, o que poderia mudar na sua carreira se você tivesse tido mais técnicos, né, técnicas mulheres aí coordenando seus trabalhos. Aline, por favor. Silvio, acho que você trouxe o ponto certo, né? O futebol, ele reflete plenamente a nossa sociedade, seja na questão do machismo, seja na questão do sexismo. Eu vou trazer alguns dados aqui. A prática de exercício físico por mulheres é 40% inferior à dos homens. E aí, quando a gente traz uma estatística dessa, na minha cabeça, a gente tem que perguntar por quê? E buscar a causa raiz disso. Então, a gente tem muita estatística que vai dizer que não é mimimi da Pelé, não é mimimi da Cris, da Tati, da Carol. Somente 4% do conteúdo da mídia esportiva é dedicado à mulher no esporte. Somente 12% das notícias esportivas são apresentadas por mulheres. Então, assim, de novo, por quê? E aí é o ponto. Será que as pessoas estão realmente dispostas a chegar na causa raiz disso ou a gente quer ficar resolvendo o problema aqui em cima? Enquanto a gente não chegar na causa raiz, as coisas acabam que não mudam. E aí, novamente, hoje a gente tem mecanismos. Eu acho que o futebol ele vem passando por uma retratação do espaço das mulheres. Isso parte da FIFA. Então, a FIFA tem um plano de desenvolvimento de 10 anos, que ela quer aumentar o número de praticantes mulheres, meninas e mulheres, de 30 milhões para 60 milhões até 2026. Então, a hora que eu trago um número desse, a gente vê isso no papel, como que eles vão fazer isso? E aí, eles vão dando várias diretrizes para as confederações, para as associações membro. Um dos pontos é aumentar o número de mulheres em cargos de liderança, de gestão, de decisão dentro dessas instituições. Então, acho que a primeira coisa passa por realmente reconhecer que as mulheres foram tiradas de um espaço que também era delas por direito. E aí, de novo, a questão do tempo. Vamos esperar para ver o que acontece? Vai melhorar. Daqui 50 anos, vai melhorar para a gente minimamente equiparar. Então, assim, plano de ação. E aí, dentro da federação, eu cheguei em 2016 com essa incumbência do presidente Reinaldo de precisamos ter categoria de base, senão a gente vai continuar vendo a formiga jogando 20 Copas do Mundo. E não é possível. É óbvio, ela pode estar jogando ainda e está lá porque é uma das melhores jogadoras que a gente tem. Mas tá bom. Quem que vai vir depois da formiga? A gente já está preparando. E aí, não tinha esse campeonato de base. Vou te falar que no primeiro momento eu fiquei com um certo receio, será que a gente já está preparado, tudo? E aí foi um brainstorm, um benchmark ali, um mapeamento de 6 meses. A gente fez a primeira competição sub-17 com 17 equipes.
Aí não é possível que a Aline tenha trabalhado tão bem, tenha convencido 17 clubes a ter... Não tinha competição. Clube tinha, menina querendo disputar tinha, o que faltava era competição. Então eu acho que outro ponto para a gente avançar no futebol feminino ou em qualquer questão da mulher na sociedade é esse reconhecimento de que houve um atraso por N motivos, e aí buscar ações diferentes, porque a gente não vai conseguir um resultado diferente fazendo a mesma coisa. Um outro ponto com relação à categoria de base. A federação fez uma peneira. Geralmente, só quem faz peneira é clube, né? Nunca uma federação vai fazer uma peneira. Só que quando o clube faz, o Corinthians leva 1.000 meninas e acaba ficando com 2, 3. O Palmeiras, o São Paulo, esses clubes maiores atraem essas meninas hoje, até por essa representatividade que já tem, mas acaba que ficam com poucas meninas, porque já tem as melhores atletas, só que tem um clube menor que precisa muito de menina, e aí ele faz uma peneira e vem 20 e ele consegue otimizar uma. Ou então ele fica com um time de 20 meninas, tecnicamente, de repente, é abaixo dentro daquela competição. Então a federação faz essa peneira, tem 400 meninas inscritas de todos os estados, de fora do Brasil, calhou com a Copa do Mundo, infelizmente na semana que a seleção acabou sendo eliminada. Então aí eu tive o prazer de receber a Cris, a Andressa, essa representatividade. Essas meninas sonham de verdade jogar futebol e elas precisam ter essa oportunidade. E aí, no dia, a gente falava para elas que o mais importante ali, até porque elas não receberam o sim ou não naquele dia, os clubes ligavam depois, vários clubes podiam se interessar pela mesma jogadora, é que elas tiveram a coragem de dar o primeiro passo, de sair de casa. Porque às vezes tem aquelas meninas que são muito boas, mas elas não tiveram coragem de ir lá se colocar naquela condição, de tentar entrar num time, de tentar correr atrás do sonho, e a gente teve 400 meninas que sonharam, foram lá e sonharam, e saíram daquele dia vivendo uma experiência, falando com ex-atletas, homens e mulheres, porque eu acho que essa questão no futebol também, só as mulheres não vamos conseguir avançar tudo que a gente precisa. Os homens têm esse papel também, então o jogador masculino do time tem que ir, tem que falar, tem que acompanhar. Então eu acredito que a gente tem uma série de ações, seja uma questão se recebemos 20% menos, porque eu pago mesmo num curso do que um homem. Então assim, são detalhes, mas que se a gente não reconhece que essa diferença entre homens e mulheres sempre existiu, e isso nos atrapalha, aí é difícil a gente avançar dentro da instituição. Então, hoje eu tenho uma federação por trás, o presidente Reinaldo, Mauro Silva, que foi um atleta, que tem essa mentalidade, como a gente viu no documentário, de empresas que realmente entendem essa diversidade, não só da boca para fora, aí as coisas acontecem. Porque quando é da boca para fora, é tudo muito pontual e a gente não vê... algo a longo prazo e mudanças que realmente são reais e que impactam essas meninas e mulheres, né? Legal, Aline, obrigado, entendo e fico feliz de ver uma voz tão forte agora, já pegando manche, né, e tomando decisões que antes não eram possíveis, porque possivelmente era um homem que estava sentado, ou nem existia, na verdade, um dirigente do futebol feminino. E a Cris voltou, Cris? Tá tudo bem aí? Ela está ainda conectando ali. Pelé, queria já te aproveitando, você que está conectada com a FIFA, com a Conmebol, ou seja, tem uma exposição internacional, como é que você colocaria um país que já está, assim, realmente é um exemplo, poxa, de inclusão, de ter uma paridade, né, entre futebol feminino e masculino, e como que o Brasil está em relação à América ainda, porque acho que é mais comparável, né, olhando um pouco mais para o universo da Conmebol. Dentro do universo da Conmebol, obviamente que o Brasil ele está ainda muito à frente de outros países, então a gente vê outros países, a gente fala que a gente tem as nossas dificuldades aqui, mas dentro da América do Sul a gente tem outros países que estão ainda no estágio talvez um pouco inferior do que o do Brasil, mas aí de novo, que o Brasil possa ser o exemplo e mostrar para eles o caminho, olha, aqui tem dado certo dessa forma e compartilhar esse conhecimento, porque na verdade... A causa raiz dos problemas na América do Sul é o mesmo. Então, são proibições por lei, é a questão do machismo, do espaço da mulher dentro dessa sociedade. Então, eu acho que muito do que tem dado certo por aqui, a gente pode compartilhar
A Conmebol acho que está bem alinhada também com a FIFA, mas talvez ainda, obviamente é uma confederação, é muito maior quando a coisa vai subindo de escala, né, de uma federação para uma CBF, para uma Conmebol. Você tem um número de dirigentes a mais, de convencimento, então, e não necessariamente vem só de cima para baixo, né? Essa questão do top-down, não necessariamente. Então, você pode ter um presidente que está querendo, mas aí os departamentos precisam se conversar, entender da mesma forma. O futebol feminino, para desenvolver, ele vai passar por investimento, então não adianta os clubes, a federação, achar que as coisas vão se resolver e eu não vou precisar investir, seja dinheiro, seja disposição, suor, para desenhar bons projetos e colocar em prática e buscar parceiros. Então, eu vejo que na América do Sul o Brasil está um pouco à frente, mas a Conmebol tem se estruturado muito, tanto que eu tenho feito esse trabalho lá com eles, tem um departamento de desenvolvimento também, que dá uma atenção muito grande ao futebol feminino, competições de base, sub-14, sub-16, então é isso, eu acho que a hora que todo mundo tiver literalmente remando para o mesmo lugar, a gente lá na frente vai acabar se encontrando e vai ver que avançou muito, né? Legal, Pelé. Dentro desse tema ainda, eu queria até convidar a Tati para dar uma opinada, porque ela acabou tendo uma exposição aí, né, entrevistando 12 perfis de mulheres super, super diversos, né? Um pouco ainda em questão de remuneração, né? Você falou agora que a FIFA tem aí planos para o futebol, de buscar essa equiparação, mas a gente sabe que, por exemplo, não muito longe, ou seja, o prêmio para a seleção vencedora da Copa do Mundo o ano passado é 10% do prêmio da seleção vencedora da Copa do Mundo masculina, ou seja, como é que você, como dirigente, né, pode ver uma mudança nesse sentido? E Tati, como é que você, dos segmentos que você analisou e viu e entrevistou, como é que você viu algo que poderia ser efetivo de verdade nesse sentido de criar mais equidade de remuneração para pessoas que desempenham o mesmo papel? Começa, Aline? Começo eu ou começa a Tati? Pode falar, Aline, pode falar. Você fala do futebol, depois eu vou para as outras. Tá bom. Eu acho que essa questão da equiparação salarial no futebol, obviamente, é o maior gargalo. E aí eu acho que, diante de tudo que foi o nosso passado, eu acho que a primeira coisa a atacar como ponto focal não seria isso. Porque eu também vejo os valores do futebol masculino como algo estratosférico e que, diante de uma sociedade que a gente vive com tanta desigualdade, também não condiz com a realidade. Então, eu não atacaria como prioridade esse ponto, né? Porque é uma diferença muito grande. E mais difícil de você, com certeza, equiparar. Mas eu acho que em alguns momentos, então, por exemplo, a FIFA, todo mundo é rico, todo mundo acha que todo mundo é rico, mas ninguém sabe quanto que é a conta da galera lá no dia. Então, assim, mas eu acho que algumas instituições desse tamanho, dessa proporção, como foi uma Copa do Mundo o ano passado. Então, eu acredito que para 2023 seja muito mais fácil você começar a trilhar um caminho que essa distância, né, de uma premiação da Copa dos Homens para a Copa das Mulheres possa ser menor. Mesmo que não tenha ainda o mesmo número de patrocinadores, mesmo que ainda não entregue a mesma... Então, assim, eu acho que a gente consegue... em alguns momentos ir caminhando. Mas eu também não... Eu tenho medo que não é em todo lugar. Eu vou tentar dar um exemplo aqui, tá? E falo até pela nossa geração, depois a Cris volta aí e dá risada. A gente lá, vai, em 2004, ganhou medalha de ouro, vamos supor. Se dessem um bicho pra gente de 200 mil reais, não tava fazendo bem, tava fazendo mal. Porque não é o dinheiro, a gente não tinha a modalidade estruturada, as atletas não tinham minimamente condição de entender um recebimento desse. Então, eu acredito que antes da gente buscar essa equiparação financeira, a gente precisa construir uma base sólida de clubes, de campeonatos, de atletas de alto rendimento, que tenham um conhecimento de gestão financeira, uma série de fatores. Porque dependendo do lugar hoje, você ter
uma equidade, uma equiparação de uma premiação, de verdade, eu me preocupo que possa fazer mal, porque a gente vai do 8 para o 80. E eu acho que não dá para fazer esse salto, acho que a gente precisa construir. Então, eu vejo que é um ponto que é muito gritante, obviamente, mas eu acho que ele é o exponencial. Então, eu não me basearia nele, eu não partiria dele para tentar ter essa equidade. Eu acho que a gente, em termos de estrutura de dia a dia profissional, tem muito que avançar em termos de mentalidade, de percepção, de realmente da responsabilidade de clubes, federações, confederações sobre o futebol das mulheres, precisa avançar. E aí, a hora que a gente tiver isso um pouco mais sólido, eu acho que a gente consegue caminhar. É triste falar isso, porque você vai falar, pô, enfim, vamos ter a remuneração que merece, e isso pode fazer mal. Olha o quanto todo esse atraso prejudicou o nosso desenvolvimento, a ponto de repente, uma remuneração muito alta poder prejudicar. Se fosse em 2004, era capaz de, em 2008, não ter mais atleta para jogar. A gente ia achar que ficou rica com 200 mil reais, a cabeça ia voar. Então, eu acredito sempre numa construção. Tudo existe essa causa raiz. O porquê que é menos, o porquê que não é, o quanto que dá para melhorar. As atletas terem esse entendimento também. A Cris falou aí, pô, a gente recebia 200 reais, 600 reais jogando Copa do Mundo, jogando Olimpíada. Meninas hoje com 18 anos, 16, 17 anos, recebem 5 mil reais. Então, quem hoje na nossa sociedade como um todo... Outras profissões têm esse salário. Será que essa menina tem noção do quanto de avanço teve, do que ela está recebendo, de que ela precisa minimamente se organizar com esse dinheiro? Então, eu acho que a gente tem muito que construir junto até chegar, diminuir essa disparidade. Mas eu acredito também que a gente vai avançar nisso muito rápido. Numa próxima Copa do Mundo, eu acho que a gente já pode ter algumas surpresas aí. Legal, Tati. Qual seu viés aí, Costão? Eu quis ouvir a Aline primeiro por isso mesmo, né? Porque o futebol é um caso que, inclusive, a gente no filme pensou em trazer o futebol como experiência, porque a disparidade salarial é a maior em qualquer profissão imaginável, né? É isso que a Cris falou, a maior jogadora de futebol do Brasil ganhava menos de um salário mínimo em comparação com os meninos que são trilhardários, quer dizer, então isso... mas é muito bom te ouvir falar, porque mais do que o salário, existe toda uma condição que tem que ser criada de forma diferente, né? Desde educação, até para poder lidar com esse salário mesmo. E eu acho que, Sil, no filme, a gente, de fato, trouxe muitas profissões diferentes, né? E cada caso, cada profissão tem essa história salarial de forma distinta. A gente tem, né, mulheres empreendedoras, tem pessoas ligadas à saúde, à política, por exemplo, os salários são parecidos, né? Uma Tabata, imagino que seja semelhante, espero, não tenho nem essa informação, falha minha, mas eu imagino. Mas eu acho que tem uma coisa que a gente poderia pensar, que é um pouco nesse emprego formal das empresas, né, que contratam, e que você tem uma colocação de o mesmo tipo de trabalho com remuneração diferente, que eu acho que é onde daria para começar com uma ação afirmativa, né, como a Aline fala, né, como que dentro de uma empresa, numa organização grande em que trabalham homens e mulheres, no mesmo tipo de trabalho a gente ainda tem remuneração distinta. Eu acho que essa deveria ser uma prática, obviamente, de lei mesmo, né? De que as empresas trabalhassem dessa forma, né? Não existe diferença de rendimento ou de qualquer outra coisa, porque ser menos. Mas eu acho que é muito específico, sabe? Cada profissão é diferente. A gente tem uma coisa que ainda não é institucionalizada. Então, a gente, vamos pensar aí, né, na medicina, em médicos, normalmente... Não tenho dados aqui para falar, talvez até a Carol tenha disso, mas os homens devem ganhar salários e cobrar mais do que as mulheres, mas isso não é uma coisa que fica necessariamente implícita à questão de gênero, parece que é pessoal, não, cada um cobra o que quer. Então, por isso que eu acho que numa organização, né, dentro de uma empresa em que as coisas são menos pessoais, eu acho que essa coisa deveria ser efetivada, claro,
se é o mesmo trabalho, deveria ganhar a mesma coisa dentro de uma, né, pensando aí no cinema, dentro de uma empresa, de uma Rede Globo, de uma Netflix, que os salários fossem equiparados de, né, entre homens e mulheres, porque poderia ser mais institucional. E às vezes a gente tem medo, né, de lidar com dinheiro. Quando, ó, Aline, vem cá, faz um negócio lá, uma palestra, 10 horas. Você fica com medo. A gente não é... Porque essa relação da mulher com o mercado de trabalho foi sempre tão... Você fica com medo de cobrar aquilo que realmente você vale. Então, quantas vezes não aconteceu de mulheres, como a Tati falou, você chegar lá, de repente, e pedir muito menos. A gente está sempre com essa impressão de que está pedindo muito. Até isso, quanto realmente vale o meu trabalho, quanto realmente vale o trabalho da Tati, é isso que vale. Né? Então, até essa relação mesmo da mulher... com o dinheiro, com porque a gente foi educada, viveu numa sociedade de que não, quem traz dinheiro para casa é o homem, você é a mulher, vai cuidar da casa. Então, aquilo, quem é o mantenedor é o homem, não é a mulher. Então, são tantas coisas, como a Tati falou, que a gente precisa avançar ainda enquanto sociedade, mas concordo plenamente que dentro das empresas ali existe um cenário muito mais propício para que essa equidade comece ontem. Eu tenho nessa leva aí desse assunto, tem uma curiosidade, Aline. No mundo da gestão do futebol, a gente sabe que você fez, né, um curso de pós-graduação, foi isso, em gestão? E a gente sempre pensa que no futebol talvez não seja isso, assim, isso, quem está de fora, tá? Talvez é mais a experiência que conta e tal, só que a gente vê que isso, de alguma forma, pode ajudar nessa confirmação de que, olha, não é só uma pessoa que está vivendo, é uma pessoa também que se especializou, que tem uma formação para poder exercer esse cargo de gestão. Então, eu queria te ouvir um pouquinho, assim, tem isso? É uma verdade? No futebol, a questão da educação, de uma pós-graduação, faz diferença? Quantas mulheres tinham no seu curso? Também foi uma coisa que eu fiquei curiosa. Existe isso? Enfim, como que é essa questão? Eu acho que as duas coisas caminhando junto é muito melhor, mas aí vem aquelas mazelas do futebol, mais dos homens, de que eu não preciso estudar, eu sei tudo. Então, o futebol tem um pouco disso, né? E agora que a gente está mudando até para os homens a questão das licenças de técnico, então precisa, não é só ter sido... jogador e eu vou ser técnico. Não, vai precisar se preparar, passar por uma capacitação. Então, acredito muito nas duas coisas. Ultimamente, recentemente, estava até pensando, né? E aí, que a gente fala de ação afirmativa, a minha graduação em educação física, 100% de bolsa. O curso de gestão da CBF, 100% de bolsa. A minha pós-graduação, que eu estou só para entregar o TCC lá, auxílio educação da federação. Então, assim, será que se eu não tivesse tido essa ação afirmativa de ter essa bolsa, de ter esse auxílio, será que eu teria conseguido? E se eu não tivesse conseguido, será que eu estaria hoje aqui? Então, assim, que legal, a Aline está lá, é capacitada, estava dentro do campo, fez fora, mas eu tive várias ações afirmativas na minha vida que me deram a condição dessa capacitação. Então, acho que esse é um ponto muito importante. Na gestão agora na pós de gestão do esporte que foi do Senac, a gente tinha mais mulheres do que homens. Então, a gente tinha uma turma ali muito boa. O de gestão da CBF em 2016, aí era menos, mas também era uma turma muito, muito maior. A gente tinha ali quase 60 alunos, mas aí a gente era minoria mesmo. Mas agora, na pós de gestão do esporte, isso já estava um pouco mais... equilibrado. E aí eu vejo o quanto a gente sai daquilo que é empírico para transformar aquilo realmente num plano estratégico de longo prazo, num plano de ação. Então, eu não vejo essa capacitação, ela é imprescindível. Com certeza, se a Aline não tivesse feito, tivesse só feito a faculdade, ou se não tivesse feito a faculdade, era uma outra pessoa, com uma outra cabeça. Então, a capacitação, para mim, ela tem que estar junto. Até para que a gente possa avançar. Entendendo que, para algumas,
vai ser mais difícil. Então, eu tenho que ter ação afirmativa, eu tenho que ter um mecanismo de colocar essa turma para dentro. Mas eu não vejo mais no mundo do futebol, isso como um todo, na nossa sociedade, a não ter essa capacitação. Que, às vezes, a gente vai olhar para o homem e não tem, né? A capacitação do homem, às vezes, é diferente da nossa. Não, eu sei, e foi. A gente tem que mostrar lá uma série de diplomas. Mas eu acredito muito que é fundamental. Para mim, com certeza, fez toda a diferença ter passado por essa possibilidade de aprendizado, de aprendizado, de crescimento. Isso enriquece muito aquilo que eu já tinha de uma vida de prática. Então, a hora que você consegue juntar isso, eu acredito que o resultado tende a ser muito melhor. Legal. Muito legal. Cris está conosco novamente. Eu tomei um couro do fone sem fio, vocês não têm ideia. Meu, eu tomei um couro esse dele que não dá para usar. 10 a 0. Meu, esse mundo tecnológico não dá, não. Vou no foninho aqui das antigas, porque não dá, não. Não, tranquila. Então, vamos voltar então àquela pergunta lá atrás, um pouco. Se você tivesse na sua carreira, não sei se você teve a oportunidade de ser dirigida por mulheres nas quatro linhas e do ponto de vista também de gestão do time, da equipe que você estava, ou realmente foi um mar de homens, né, no sentido da gestão e como técnico. Como é que você faz essa ponderação? O que poderia ser diferente que você imagina? Olha, eu sempre trabalhei com os homens. Eu acho que a primeira vez que eu trabalhei com uma técnica mulher foi em 2009, quando eu fui para o Chicago, né, e era treinadora e auxiliar técnica. E foi tudo novo, né, de falar, caramba, porque nos Estados Unidos eles têm essa, inserido já a mulher dentro do futebol feminino há muito tempo, há muitos anos, e pra gente no Brasil não, né, isso começou a acontecer de uns anos pra cá, né, de ter esse espaço aí pra mulher realmente poder trabalhar, e eu falei, caramba, que legal, né, tem uma mulher com a gente trabalhando, isso nunca aconteceu, tive a Magali, minto, tô até excluindo a coitada da Magali agora, quando eu entrei no Juventus com 14 anos, era uma mulher, ela me mata, era uma mulher, era a Magali, né, então, dentro da seleção a gente teve a Emily, que foi a primeira oportunidade que foi dada para ter uma mulher trabalhando com a gente, e por pouco tempo, infelizmente, deram pouco tempo para ela de conseguir trabalhar e mostrar o potencial dela, na época gerou várias dúvidas do porquê da saída e da não oportunidade dada a ela, já que anos anteriores nós tínhamos técnicos que ficaram 4, 5 anos, mesmo perdendo Copa do Mundo e Olimpíada, e estava ali ainda na frente da modalidade. Então a gente ficou sem entender, peraí, por que que não deu, sei lá, deu pouco tempo, aconteceram algumas derrotas, nem foram tantas assim, e já tiraram ela daqui. E aí aquilo deu um baque na gente, peraí, então, será que eu vou conseguir trabalhar dentro do meu esporte? Será que vão me dar um espaço por ser mulher? Será que eu vou conseguir ser treinadora, auxiliar, preparadora física, diretora? Se de repente em pouco tempo tiraram ela dali. Então ficou toda essa dúvida com a gente. Eu tive essa dúvida também. Peraí, então eu vou na hora que parar de jogar, eu vou querer entrar dentro da área e talvez eu não entre, porque eu vou enfrentar uma dificuldade por ser mulher, talvez. Então tive poucos. Hoje a gente está tendo a oportunidade de estar trabalhando com a Pia, com toda a experiência que ela vem trazendo de fora, e deu mais essa esperança para a gente ser inserida dentro da modalidade. A gente tem a Pelê, que está fazendo um baita trabalho, né, porque a minha amiga está aqui puxando o saco, não, ela sabe disso, ela está fazendo um baita de um trabalho dentro da federação, e a gente torce também para que em outras federações haja e tem esse espaço para que a mulher seja inserida. A gente tem um monte de ex-atleta com capacitação que não consegue. Ou quando consegue, ela está num grupo que a maioria são homens, eles têm o grupinho deles, uma panela, digamos assim, e que se ela for, a opinião dela for diferente de todo aquele grupo, eles dão um jeito de tirar ela dali. Eu vivenciei isso, sabe? De estar com uma comissão técnica homens, e aí você tem uma mulher que ela não concorda com certas opiniões que os caras fazem, e aí, não, ela não tá batendo com as nossas ideias, vamos tirar e vamos trazer outro cara. Então isso é muito decepcionante e até revoltante, né? Porque você fica se sentindo como se fosse um nada, e muitas vezes você, às vezes, tem mais experiência do que a pessoa que tá naquele local.
Então, dentro do futebol feminino, a gente ainda tem toda essa dificuldade de ser gerado espaço para a mulher trabalhar. Tem algumas equipes, a gente tem treinadora, a gente consegue ter uma supervisora, mas não são em todas. Então, eu sei bem o quanto tem muitas ex-atletas que têm um currículo bacana, que só precisa de uma oportunidade e muitas vezes não é dada por isso, porque você tem um grupo de homens que eles têm uma panela com coisas muitas vezes que não são boas para dentro da modalidade, mas que colocaram eles ali. E aí se vem alguém com uma opinião, uma mulher com uma opinião diferente, forte, e que entende, ou que entende mais do que ele dá um jeito de tirar. Ah, legal. E aproveitando essa assistência, né, da Cris, eu já vou fazer uma pergunta para a Tati, que chegou aqui da nossa audiência. O Henrique está perguntando, para o mundo do audiovisual, Tati, qual que assim, foram os desafios, ou que são os desafios para uma mulher dirigir, ou para uma mulher assumir umas posições mais, né, chave dentro de uma organização, de um projeto? Então, eu queria ouvir um pouco o teu pensamento nesse sentido. Eu vou falar um pouco do que eu acho e da minha experiência pessoal, né? Eu comecei no audiovisual, quer dizer, em outras coisas, mas fundamentalmente na carreira de assistência de direção. E a assistência de direção, sim, tem uma característica de organização, né? A pessoa que ali organiza toda a equipe, que faz plano de filmagem. Então, tem uma coisa muito feminina, são muitos assistentes de direção mulher. Então, nesse lugar, então, a minha entrada no mundo do audiovisual, ela não teve grandes, né, questões. Eu comecei a fiz faculdade de cinema desde sempre, comecei a trabalhar com cinema desde sempre. Então, como assistente, eu não sentia essa história, porque, de fato, era até em maior número, porque, teoricamente, né, a gente é mais organizada, a gente aprende a ser mais organizada, né? Acho que é uma característica, inclusive, que se ensina a arrumar a casa, arruma também o set de filmagem, enfim. Quando existe essa passagem para a direção, eu fui me deparando com algumas dificuldades e com alguns lugares em que, de fato, você percebe, não, mas são muito menos mulheres diretoras de cinema, né? Eu trabalhei durante anos na O2, em produtoras grandes, e, sei lá, de 15 homens, tem 2 mulheres, 3 mulheres. Então, é muito dispare a relação entre elas. Eu acho que a gente não sente, não existe uma história direta, né, de que as mulheres não podem e não devem, mas existe uma história de, justamente por ser um ambiente totalmente masculino, os homens chamam os homens, dão projetos para os homens. Inclusive, assim, tem uma coisa, até um agradecimento aqui, né, Sil? Você chamou uma mulher para fazer um projeto, mas eu vejo que esse momento a gente está... Eu estou fazendo 2 projetos grandes, esse é um deles, e tem uma outra série documental para a Netflix, mas são assuntos que tratam sobre a questão de ser mulher, né? Então, eu acho que a gente está discutindo isso e a gente está agora falando assim, é importante a gente ter mulheres no cinema, para que a gente discuta o olhar feminino sobre todas as coisas, não só sobre o olhar que diz respeito à equidade de gênero, que diz respeito... Não, a histórias de protagonismo feminino, né? Somos uma sociedade feita de homens e mulheres, então é importante ter essa pluralidade. Eu acho que mais do que se tem mais, se tem menos, é isso. É importante que a gente veja para que as mulheres também se identifiquem. Isso que você falou ali no começo da história, né? Que a gente se identifica com alguma dessas personagens, é um pouco isso. Se a gente tem o olhar feminino para as mulheres, para as nossas histórias, a gente se vê mais. A gente olha para o cinema, a gente vê como normalmente a gente vê trajetórias de homens, de protagonistas homens, e cada vez mais isso tem se transformado. Mas, então, assim, a minha experiência pessoal não é de sentir uma dificuldade, um preconceito, mas quando você olha, você fala assim, claro que sim, né? E eu acho que, claro que agora a gente está nesse momento de justamente querer essa experiência, por exemplo, de ter feito uma equipe totalmente feminina, né? Foi única, nunca tinha acontecido, e é muito interessante o quanto isso muda. E normalmente as equipes são majoritariamente, não só na direção, mas todo, né, na fotografia, na direção de arte, ambientes masculinos.
E de fato existe isso, né, Cris? Quando a gente, quando os homens não concordam com aquilo que a gente quer dizer e etc., é mais fácil a gente colocar de lado, é mais fácil a gente tentar calar. Então, quando você está lidando com um ambiente mais feminino e mais acolhedor, eu acho que essa história está sendo construída de um outro jeito. Então, acho que a gente está se transformando no audiovisual, isso está aumentando. Inclusive, a gente vê vários filmes de narrativas femininas aparecendo, inclusive o último é de um homem, né? Mas o filme que foi para o Oscar, A Vida Invisível, é de um protagonismo feminino, mas tem aí várias diretoras mulheres, Laís, e O Que Horas Ela Volta, enfim, narrativas de mulheres, de protagonistas femininas sendo contadas por mulheres. Eu acho que isso é importante de a gente falar assim. Legal, vamos para o... Tem mais, a gente está chegando mais no fim já, mas tem uma pergunta para vocês, Cris, Aline, que é uma questão que saiu bastante no documentário, né, Tati, que é sobre a maternidade. A gente viu que, principalmente na carreira em empresas executivas, o quanto isso pesa. Por mais que falhe, existe uma igualdade de direitos, existe uma desigualdade física, inclusive. Tem uma questão que a Vera Iaconelli, que é a psicanalista que fala no documentário, ela fala, tem uma coisa que, né, perpassa o corpo da mulher, que é a gestação e tudo que isso acarreta na carreira. E a gente imagina que no futebol isso seja uma questão forte, né? O Silvio estava levantando os dados e falando, olha, na seleção feminina você tinha de 23 mulheres jogadoras, só uma era mãe. E na masculina tinham só 6 que não eram pais. Então a gente fica curioso para saber assim, como é que é essa questão para vocês? A gente imagina que isso seja um pouco diferente também. Olha, para a gente é aquilo, né? Você tem um sonho de ser mãe, mas você entende que se você parar naquele momento, talvez depois você não consiga um contrato de trabalho. E aí como é que vai fazer? Sendo que você, teoricamente, tem um sustento dentro da tua casa, você às vezes tem um sustento até com a tua família, que às vezes eles são dependentes de você. Então a gente tem muito esse receio, né? Algumas atletas têm esse receio dentro da modalidade, eu tenho. Disso, né, de, peraí, como é que vai ser? Se eu parar agora, vou conseguir um contrato depois? Algum clube vai ter esse interesse de talvez esperar um tempo para entender um momento tão lindo e importante na nossa vida, que é gerar uma outra vida, de falar, não, tudo bem, Cris, daqui a pouco a gente segura teu contrato, a gente não vai rescindir com você, daqui no próximo ano, enfim, espera um ano ou dois anos, a gente recontrata você, então tem uma preocupação no meio de tudo isso, né? Tem um receio no meio de tudo isso. Tem até a história da Tamires, né? Que ela conta que teve uma época que ela teve que parar, né? Para ter o Bernardo e tudo mais, mas ela depois teve o apoio também do marido dela, porque ele parou, né? Ele parou a vida dele, ele parou de jogar para poder dar assistência e ela poder trabalhar. Só que muitas vezes a gente entende que não tem esse inverso, né? Não tem esse cuidado de, tá bom, eu vou parar para você poder trabalhar e eu vou estar cuidando do nosso filho. Então, tem algumas dificuldades aí no meio. E tempo também para a gente, né? Você começa a chegar com 35, 36, então você começa a ter uma preocupação maior. Peraí, como é que vai ser para ter o filho com 37, 38? Então, a gente tem toda essa diferença de como o nosso corpo muda também, né? Ô, Cris, eu ia brincar, né? Falar, deixa a Cris responder primeiro, porque eu sei que essa daí tá desesperada para ser mãe. E é exatamente isso. O corpo da atleta, né? Da atleta mulher, tem um tempo ali. Então, assim, você vai focar na carreira, nesse alto rendimento, vai chegar uma hora que você não vai mais conseguir ter bons contratos. Então, é bem delicado, porque eu acho que muitas... mulheres do futebol e mulheres do esporte acabam deixando de lado esse sonho da maternidade para aquelas que têm pela carreira, entretenimento da carreira. Então, isso para o homem que quer ser pai, ele pode ter esse sonho, ele vai ser pai, ele vai ter esse prazer e a carreira dele vai seguir a mesma, igualzinho, não para, não volta.
E para a mulher, não. Você vai ter esse período que você vai parar. É, você precisa do seu corpo rendendo. Então, a gente vê o exemplo da Serena aí, o ano passado, em algumas questões. É, muitas falas esse ano do José Roberto, de que algumas atletas, talvez, que ele estava contando para uma Olimpíada, se tivesse sido nesse momento, ele teria, e para o ano que vem, não. Porque a necessidade delas é de dar, né, prioridade para a família, em criar essa família, é maior. Só que não deveria ser algo que você vai escolher. E no caso da mulher, você tem que escolher. É, e não é o tipo de coisa que dá para escolher. A minha carreira ou a minha família. É, e isso é muito delicado, porque passa por, no caso do esporte, até uma questão realmente do corpo. Né? O corpo da mulher vai se transformar e você precisa desse corpo num alto rendimento. Então, quanto tempo eu vou demorar para voltar a ter o corpo, que é o nosso objeto de trabalho, entregando aquilo que precisa. É, no caso das mulheres que vivem um outro trabalho que não é o corpo, isso não deveria ser um problema, como acaba sendo para as atletas, porque você precisa do mesmo corpo para ter duas entregas, digamos assim. Então, eu acho que a gente vê essa dificuldade muito grande no mercado de trabalho e não deveria ser. Dessa questão da ascensão da carreira, de demissão pós-parto, você volta e é desligada. Então, infelizmente, e aí, de novo, o documentário tem uma fala, né, que para isso não tem paralelo para o homem, né? Isso não dá para fazer o paralelo, não dá. É, o que, que você vai falar que um homem vai ficar afastado do trabalho? Não dá para fazer esse paralelo. Então, eu acho que, mais uma vez, é um ponto que precisa a gente informar as pessoas. Mostrar, olha, aqui é diferente. Então, se é diferente, a gente precisa de uma estratégia diferente para que essa mulher não tenha o prejuízo, porque ela quer ser mãe. É, mas, no caso do esporte, isso passa a ser ainda mais difícil por essa questão aí do rendimento, né? O ano passado mesmo, depois da Copa do Mundo, a Morgan, né, acabou engravidando, imagino que tenha sido ali bem planejado, e ela estaria voltando um pouquinho antes da Olimpíada, imaginando que conseguiria disputar ainda a Olimpíada, até acho que conseguiria, mas olha isso, né, você tem que calcular tudo, tem que ser agora, eu vou voltar, porque eu já tenho que entregar uma outra competição. E aí, se não tem, né, como a Cris falou nesse momento, um companheiro, uma companheira que vai dar essa condição, né, vai ser essa rede de apoio para que essa mulher tenha condição de voltar para o mercado de trabalho, acabou ali, né, e não pode. E aí essa mulher que foi atleta a vida inteira, que hoje o que sabe fazer é jogar futebol, depois fica sem emprego, aí você vai, né, como é que você vai construir essa família? Então é uma problemática muito grande. Legal, obrigado pela mais uma reflexão dessas. Pessoal, a gente está chegando ao fim, infelizmente, esse papo ele é muito bom, daria para continuar aqui mais algum momento, mas acho que eu gostaria de pedir agora uma palavrinha final de cada uma das minhas queridas amigas aí sobre, né, o filme ou qualquer reflexão que vocês queiram deixar. E a gente vai encerrar nossa live e a gente teve um pequeno probleminha com o Instagram na exibição do filme, então a gente vai encerrar a live aqui e vamos exibir novamente o filme na íntegra aí para todas as redes que estão conectadas. Então acho que eu queria pedir para vocês, começando pela Cris, uma palavrinha e aí roda a mesa e a gente se despede. Bom, queria agradecer a oportunidade, queria agradecer o espaço dado para participar do comentário. Vocês não têm ideia a voz que vocês têm nos dado, vocês deram uma voz muito importante para a modalidade, que muitas vezes as pessoas deixam um pouquinho de canto. Então isso serviu para mostrar para todas as meninas que sonham em jogar futebol, que têm essa vontade de pegar tudo que aconteceu. O documentário fala não somente a nossa vida no futebol, mas de uma maneira geral. Que a gente pode sonhar, que a gente pode lutar e que a gente pode conseguir sim, mesmo infelizmente com dificuldades em dobro, que não deveria ser, mas que a gente, com muita luta, muita força, a gente consegue os espaços que poderiam ter sido nos dados há muito tempo. Então eu quero agradecer muito a todos vocês. Posso falar, Sil? Que eu queria, vamos, na verdade, fazer um complemento a isso que vocês estavam falando da maternidade, que eu tenho certeza que
no esporte é muito diferente das outras áreas, mas eu lembrei de você falando sobre representatividade, né, Aline? E eu acho que é isso aí. Vocês atletas têm que ser representativas nesse lugar e conseguir, de uma certa forma, criar com que os clubes, as federações, entendam que não é uma questão da mulher, como diz a Vera, e uma questão pessoal, é uma questão social a gente ter filhos. Então tem que estar incluído numa sociedade o fato de poder ter filhos e de continuar perpetuando a humanidade. Apesar de a gente não estar tão feliz com várias ações da humanidade, a gente acho que também queria terminar a minha fala agradecendo muito a vocês, porque eu acho que vocês são mulheres inspiradoras. O filme nada mais é do que ouvir vocês e a gente reverberar essas mulheres que inspiram e que fazem essas meninas sonharem. A Cris é uma inspiração, Cris. Eu acho que eu nem te contei isso, mas quando a gente estava com a Duília, cientista na Maré, né, a gente tentou conversar sobre sonho, né, de ser cientistas, e uma das meninas falou assim, eu sonho ser que nem a Cris. Eu falei, tá aí. Ai, que amor. A gente traz mulheres que sonham e que inspiram e que fazem essas meninas acreditarem que a gente pode chegar lá. E eu acho que a gente tem uma frase da Angela Davis que eu vi hoje, que eu acho que a gente não tem outra alternativa senão permanecer otimista. O otimismo é uma necessidade absoluta. E é isso, gente. A gente tem que continuar batalhando. Eu acho que a situação atual é muito delicada. A gente está vivendo um momento político, social, com pandemia, com governo, que parece que a gente está dando umas andadas para trás, mas a gente chuta a porta, né, Aline? Se não deixar a gente abrir, a gente vai lá e vamos continuar. Queria agradecer a vocês. Dá uma trombadinha. Ao Silvio e a Carol também. Carol, obrigada por participar aí dessa história e que a gente continue aí juntas mostrando o filme e conversando. Eu vou falar porque eu fiquei preocupada de ter que encerrar, era muita responsabilidade. Fala bastante. Pelo amor de Deus. Já falei pelos dois cotovelos. Agradecer muito, muito a oportunidade de estar vivendo esse momento. Eu acho que o documentário, o filme, quando lançado, ele fala com todas as gerações, ele fala com a geração de mulheres que está chegando aqui, fala com a nossa, vai falar com a minha mãe, com a minha avó. Então, assim, eu fico muito feliz porque é um recado que está ali, sólido, perpetuado, que muitas mulheres vão ver, muitos homens, eu tenho certeza, que vão ver e vão se reconhecer ali também, em mulheres que tiveram na vida, seja mãe, seja irmã, amigas. Então, eu fico muito, muito feliz e só dizer parabéns para o Silvio por ter contratado essas mulheres incríveis, por toda essa equipe que produziu, né, só essa mulherada. Então, assim, parabéns. Obrigada por terem me dado essa oportunidade aqui de participar e aprender com vocês e ficar ainda mais forte depois desse documentário, que acho que, né, a gente vai se enchendo de força e de esperança e desse otimismo que a Tati falou, que a gente tem que seguir tendo. É isso aí. Bom, eu que fiquei de terminar, então, não menos nervosa de terminar, mas, enfim, acho que como recado final, eu, além de agradecer, enfim, todo mundo, e Tati, Silvio, pela também estar ser parceiros nesse filme, vocês, mulheres guerreiras, jogadoras de futebol e gestoras do futebol, eu acho que sem vocês, na prática, não deixando a peteca cair, jogando a bola, fazendo muito gol, né, na vida mesmo, numa vida difícil, com preconceito de todos os tipos, e no universo do futebol, que a gente sabe que é o universo mais masculino, é o ícone do universo masculino, né, no Brasil. Eu acho que sem esse exemplo, a gente não consegue andar. E essa foi a ideia do documentário. Em vez da gente só mostrar números e especialistas falando, a gente queria mostrar a vida e a realidade. Como é que é a hora que a bola está rolando no jogo, a hora que a bola está ali no meio do campo e a vida é assim. Então, é isso. O exemplo de vocês, e que não desistam nunca mesmo, né? Que vocês nunca desistiram até agora. Esse é o exemplo que as meninas todas têm que ter desde que nascem, assim. Parabéns. Obrigada. Legal, eu acabei de saber aqui pelo nosso operador técnico, quem está cuidando da cozinha aqui é uma mulher. Então, assim, estamos tão bem representados nos bastidores aqui na área técnica por uma mulher, que é a Grazi.
Então, pô, mais uma vez, eu agradeço a presença de todos, o convite né, de vocês estarem aqui, dividindo a tarde com a gente, e principalmente também vocês que ajudaram a escrever essa história, Tati, Carol, Cris, Alê, Aline. Poxa, incrível, estou muito feliz com o resultado do filme e mal posso esperar para ver ele na telona em 80 minutos. Então é isso, muito obrigado, e todos agora fiquem com, mais uma vez, a exibição do filme na entre aí os 22 minutos do curta-metragem. Obrigado, um beijo para todas. Tchau, meninas. Beijão. Tchau. Obrigada, gente. Obrigada. Claro que as mulheres podem fazer as mesmas coisas que os homens, isso já está provado pela quantidade de mulheres que são médicas, advogadas, CEOs, atletas, militares. Família cuida, cuida da rotina. Houve uma evolução. Apesar dessa evolução, nós ainda somos tratadas de uma forma muito diferente dos homens dentro do mercado de trabalho. Conhecida receita. O universo, para mim, é tudo, né? Nós somos parte do universo, tudo, né? A gente. Eu, desde pequena, eu queria ser astrônoma. Eu tenho que ver o sol nascer de pé no terreiro fazendo alguma coisa, né? Se é 24 horas, eu acho que 10 eu durmo, descanso e 14 eu trabalho. Eu me criei nesse lugar da mulher, e na cozinha, um lugar de mulher onde ela quiser. As pessoas esquecem um pouco de história. A minha mãe não podia ter conta em banco, minha mãe tem 76 anos. Quando se casava, na época dela, o CPF virava um só, era do marido. Você quer um quilo de polpa, né? A gente tem uma responsabilidade muito grande para que a vida doméstica seja muito bem gerenciada por uma mulher. Há uma perversidade na construção da sociedade capitalista, que é a divisão sexual e racial do trabalho. As mulheres sempre trabalham e esse trabalho é naturalizado, é como se não fosse um trabalho, não é remunerado, não é reconhecido. E, no entanto, ele é fundamental para a sustentação dessa sociedade. Porque ninguém sai de casa sem algum trabalho doméstico feito antes por alguém, geralmente uma mulher. Fala, tchau, Pabiso. Venho de uma família de mulheres, mulheres negras. Fui educada por bisavó, por avó, por mãe. Aí depois veio eu e minha filha, então são 5 gerações de mulheres. E do ponto de vista da minha casa, era isso, uma família de muito trabalho. Isso te toma horas, tanto que quando a gente olha a tabela do IBGE, que mostra o número de horas trabalhadas no trabalho remunerado, produtivo, número de horas trabalhadas no que se chama de trabalho reprodutivo, que é o do cuidado, as mulheres trabalham mais horas por semana do que os homens e têm menos tempo disponível para realmente a atividade econômica tradicional. Você assistiu o jornal? Tem coisas importantes. Eu tinha uma infância maravilhosa. Eu tenho 2 irmãos. Eu fui criada igual a eles. E em casa todo mundo era tratado igual. Né? Todo mundo arrumava a casa, todo mundo lavava a louça.
todo mundo cozinhava. Então, quando eu fui para o mundo corporativo, eu achava que o mundo era assim. Então, demorei muito tempo para perceber que, cara, o mundo não é igual para todo mundo. A nossa remuneração é menor, nossa ascensão na carreira é menor, a nossa chance de conseguir chegar num lugar que um homem chega na mesma rapidez é quase impossível. Bom, eu sempre gostei de futebol. Não tinha outra coisa que eu quisesse assim, fazer. Aquela época era complicado a aceitação de uma menina estar jogando futebol no meio dos meninos. Eu acredito que hoje melhorou um pouco. Salarial também melhorou um pouco. Em R$300, R$600, eu estava jogando final de Olimpíada. Eu era artilheira da Olimpíada e eu ganhava isso. Minha mãe ainda fala, filha, acho que se você fosse homem, você estava rica. Eu falei, mãe, eu tenho certeza disso. Sim, a mulher branca ganha menos do que o homem branco. Às vezes ela ganha menos que o homem negro, nem sempre. E que a mulher negra ganha menos que a mulher branca, que o homem negro e que o homem branco. Que mecanismo social é esse que coloca mulheres negras numa posição sempre de subalternidade? Não tem como a gente negar que 300 anos de escravidão ainda gera impactos na sociedade brasileira. Gera impactos. Eita, que sono gostoso. Eita, que sono. Eu trabalho de doméstica desde os 22 anos. Tenho 4 filhas. Não pode pôr no da mamãe. Eu me sinto bem assim, sabe? Poder saber que eu posso fazer as coisas com as minhas filhas porque eu trabalhei e eu tenho dinheiro pra isso. Eu quero que elas também façam diferente. Pra elas, melhor. Tchau. Até mais tarde. As pessoas falam que essa profissão é uma profissão como qualquer outra, né? Mas eu tenho 34 anos e nunca vi ninguém desejando que o filho fosse empregado doméstico. Tipo, ah, eu tô pagando escola cara, tô investindo, porque quando ele crescer, ele vai saber lavar a louça direito, vai saber secar o banheiro. Se é uma profissão como qualquer outra, deveria ter esse tipo de discurso, né? E não tem. Aquele espaço de subjugação do trabalho doméstico que a mulher branca lutou anos para se livrar, é uma bandeira histórica do feminismo no mundo, sobrou para as mulheres negras, que foi o primeiro lugar que elas ocuparam com o fim da escravidão. Foi o trabalho doméstico, porque foi quando as mulheres brancas vão para o mercado de trabalho, essa lacuna ficou, as mulheres negras ocuparam. Então não dá para discutir igualdade de gênero sem que a gente discuta a questão racial. Não é vergonha nenhuma, né, servir. Minha mãe foi empregada doméstica. A questão é que as pessoas só veem a gente nesse lugar. Então pensar lugares de fala é sobretudo pensar quais foram essas construções sociais que criaram esses lugares sociais e que fazem com que a gente, até hoje, acredite ou ache que uma mulher como eu não pode fazer filosofia. Eu boto fé na menina de 13 anos, medicina tá sonhando, mas tem que cuidar do irmão. Eu boto fé na tia que tá trabalhando 12 horas, faxinando 3 horas na condução. Eu boto fé na menina. Eu sou sócia fundadora. E estou enquanto CEO do movimento Black Money, que é um hub de inovação para a autonomia da população negra no Brasil e no mundo através da tecnologia. Nós atuamos em 3 frentes, comunicação, educação e serviços financeiros. Chegou rapidinho, viu, a nossa pretinha? Chegou? Chegou, tá todo mundo... A gente brinca, né? Tá todo mundo de olho na pretinha. Do ponto de vista da trajetória das mulheres negras, a gente também conseguiu muitos saltos. Hoje nós estamos nas universidades, nós estamos na área jurídica, no direito, nós estamos no campo de formuladoras de políticas públicas, né? Da política institucional, mas, ao mesmo tempo, nós... somos a maioria na base da pirâmide social. A equidade ela vem desse lugar de reconhecer esse ponto de partida e trazer ações desiguais para poder corrigir, entendeu? A gente está falando de desigualdade social. Então, a equidade é garantir que a gente tenha meios para reparar esses danos que foram causados. O lugar mais potente para a gente resolver isso, eu acredito que seja a educação. Não vou mais lavar os pratos, nem vou limpar a poeira dos móveis. Sinto muito, comecei a ler. Abri outro dia um livro e uma semana depois decidi,
não levam mais o lixo para a lixeira. Eu sou a Jéssica, eu moro com a minha mãe e com as minhas três irmãs. Sou estudante, faço enfermagem. Muita responsabilidade sendo irmã mais velha, é bem difícil. E tenho que estudar. E tenho que trabalhar, então é bem puxado, às vezes é muito cansativo. Não lavo mais os pratos. Quero travessas de prata, cozinhas de luxo. Está decretada a Lei Áurea. Então a gente precisa pensar em políticas onde a gente consiga sanar esses problemas. A sensação que eu tenho é que a educação ela te possibilita quebrar as paredes que estão ao redor da gente mesmo. Vislumbrar outra possibilidade, vislumbrar um futuro. Agora tem duas comissões ao mesmo tempo, que eu vou correr para dar presença nas duas, mas eu vou priorizar acompanhar de educação. Minha missão de vida é levar mais mulheres para a política. E eu tenho a plena consciência que só vai mudar quando o Congresso parecer mais com a sociedade brasileira, com mais jovens, mais LGBT, mais negros, mais periféricos, etc, etc. A igualdade de gênero ela é bem complexa, né? Um dos aspectos mais complicados diz respeito à questão da maternidade. Haja o que houver, tem um ano na vida de uma mulher que a reprodução atravessa o corpo dela. Isso não tem paralelo para os homens. Parece com sua mãe, rapaz. Ser mãe e ser trabalhador é muito cruel. Querem que você seja um profissional exemplar, o melhor do mercado. Só que eles não entendem que você é mãe. Pra ela, pra outro, pra neném. Puerpério foi a pior fase da minha vida. Eu tive depressão pós-parto, né? Eu senti que eu perdi esses 4 meses, porque eu não amava o Benjamin. Eu olhava pra ele e eu pensava, eu não amo esse bebê, o que eu vou fazer com ele? Eu comecei a fazer a terapia, aí que eu comecei a melhorar. Eu falei, poxa, agora eu vou voltar a trabalhar? Então, aí que eu decidi ficar em casa com ele. Eu fiquei com o Benjamin até ele ter 11 meses. O Gustavo parece que ele queria também estar em casa, né? E ele decidiu ficar em casa pra ter mais tempo com o Benjamin e pra desenvolver o projeto da empresa dele. Aí eu pedi pra eu voltar pra Casa Ângela e o Gustavo é quem fica com ele nos dias que eu tô de plantão, então ele consegue conciliar, a gente trabalha o dia e eu trabalho e ele fica com o Benjamin e no outro dia eu fico com o Benjamin e ele trabalha. Incentivar mais homens, seja no cuidado com os filhos pequenos, fazendo sua parte, seja no seu cuidado com a casa, uma série de coisas, é algo crucial. É desconstruir essa visão machista, patriarcal, de que a responsabilidade da criação dos filhos é da mulher. Também é necessário que ele fique com o filho dele para que eu também, né, alcance aí os meus objetivos em outras áreas. Não é justo os homens terem 5 dias no Brasil de licença paternidade, enquanto nós, mulheres, temos de 4 a 6 meses de licença maternidade. Como que a gente talvez permita modelos diferentes da creche tradicional? Então, eu acho que essa é uma questão bastante prática, mas ainda que não venha com política pública, a gente tem visto algumas empresas fazerem a conta e dizer, dá para encarar isso, né? Empresas que já estão adotando licença maternidade e paternidade equivalente já mostram uma promoção maior das mulheres em cargos de gerência e cargos mais representativos. Pensar em igualdade de gênero, inclusão da mulher, não é pensar em inclusão da mulher, mas das mulheres. Mulheres negras, mulheres indígenas, mulheres trans, todos têm a mesma voz e o mesmo peso. Nós temos várias gerações diferentes e aumenta a dificuldade, porque pessoas acima de 40 anos no mercado de trabalho, a exclusão é muito grande. Pessoas trans, então, essa dificuldade só se soma. Se for trans negra, pior ainda essa dificuldade. Então, é muito importante a gente reconhecer a diversidade dentro da diversidade que nós somos. Então, hoje em dia, eu dedico 50% da minha vida para o transemprego, né, que é esse projeto de empregabilidade de pessoas trans, né, que eu milito desde 18 anos de idade. Então, eu conhecia várias pessoas com várias competências, com graduações, mestrados, doutorados e que não conseguiam inserção no mercado de trabalho por conta de ser trans. A gente está fazendo história.
porque a gente está propondo a construção de valores e de perspectivas que não eram repensados, que estavam dados. Porque trabalhando numa empresa que a gente se sente livre e feliz para sermos quem somos, a gente consegue, de uma forma, produzir melhor, ter um resultado tanto para a empresa como para a nossa vida. Quando você tem empresas que apostam na questão da equidade de gênero em programas de empoderamento feminino, você tem 23% mais mulheres em cargos de liderança. Então, a grande provocação é como cada empresa consegue ajustar junto do seu sponsorship essas atuações, essas campanhas mesmo de incluir com desenvolvimento. E por que que as empresas começaram a se atentar para essa questão de gênero? Foi um momento onde as consultorias globais começaram a discutir o tema de forma muito profunda e começaram a entregar business cases e pesquisas mostrando que equidade de gênero na liderança faz diferença, é um diferencial competitivo para o negócio. Ser da maneira que a gente é, com as cores que a gente tem, com a maneira que a gente se veste, com as nossas impressões, é isso que a gente precisa levar. Não mudem o jeito que vocês são em função de coisa nenhuma, porque essa é a nossa maior conquista. Sejam muito bem-vindos. Eu mesma, hoje em dia, que trabalho aí com quase 400 empresas, eu falo, gente, eu conto nos dedos de duas mãos as empresas que verdadeiramente eu gostaria de trabalhar e que fazem na prática aquilo que dizem na teoria fazer. Tem que pensar nisso 24 horas por dia, sim, em todas as relações. Não adianta você... E eu acho que isso também acontece também. A pessoa vai trabalhar lá no trabalho, ela veste a capinha da diversidade, né? É. Sai na rua, esquece tudo que fala, esquece o discurso, né? É. Isso também é super perigoso. É fundamental que o mercado de trabalho parta desse entendimento, porque senão a diversidade vira apenas um discurso festivo para dizer que está incluindo, e aí a pergunta que não quer calar é essa diversidade que a gente quer, não. Porque ela não mudou as estruturas entre quem manda e quem obedece. E acho que cabe nós, líderes, realmente convidarmos para essa conversa, né, e puxarmos a integração, tanto na empresa como na sociedade, porque tem muito a somar. E se a gente deixar passar, se a gente continuar olhando de fora, sem realmente ser accountable, responsável por isso, a gente vai perder o bonde. Um tempo atrás diziam muito: vai levar um tempo. Daqui um tempo nós teremos mulheres representadas nas diretorias e nas presidências das empresas. Mas os diretores e os presidentes de empresa hoje em dia, vários diretores têm menos de 40 anos, nós temos presidentes de empresas entre 40 e 50 anos de idade. Por que essas mulheres não estão lá? Então me parece que agora a gente descobriu que não é só uma questão de tempo. A nossa presença é uma denúncia constante, já que nós somos minoria num universo onde nós somos maioria da população brasileira. Por que não ter uma representação paritária nesse sentido, né, de homens e mulheres? E se você olhar para a questão étnica, né, negro e indígena, você vai ver que essa representação, ela é pequena, mas ela é de tão forte denúncia que ela incomoda. A nossa luta é por liberdade. É muito diferente da luta deles. A nossa luta é por liberdade. A gente estando livre, a Mãe Terra também está livre. Pela Bisa que não pôde falar. Conhecida receita, quem não tem dor. Eu sou a minha bisa, eu sou a minha avó, eu sou a minha mãe, eu sou a minha filha. E nós somos todas essas, né? Essas guerreiras todas. E vamos continuar. Há um movimento da sociedade para falar sobre equidade, para falar sobre a representatividade, para falar sobre a questão da inclusão de mulheres. Mas quando você vai olhar os números, você não vê esses números refletidos. E que a gente tem que fazer isso que a gente está fazendo aqui. Conversar sobre isso, pensar, refletir, começar a ampliar horizontes para que essa mudança de mentalidade não tenha que demorar séculos. Ela desatinou, desatou nós, vai viver só. Ela desatinou, desatou nós. Estava
explicando, ai, vai ser gravado, câmera e tal. Eu fiquei, meu Deus, eu já fiquei imaginando lá em casa. Falei, meu Deus, a gente vai ser gravada, vai ser uma coisa. Só que aí, eu cheguei aqui na escola, aí eu observei que quem tá com as câmeras, quem tá com esses microfones assim, é mulher. É tudo mulher. Aí eu fiquei, meu Deus do céu, quebrou totalmente as minhas expectativas, porque eu achava que ia ser, tipo, o grupo aqui normal, do jeito que tá, só que uma ou outra mulher segurando, exemplo, se tivesse ainda mulher, tipo, pegando uma água, assim, ou fazendo esse tipo de coisa, porque geralmente eu vejo nos filmes, nessas coisas, acompanho, geralmente a mulher tá fazendo isso. Então, eu fiquei muito feliz ao ver, tipo, as mulheres segurando os microfones, pecamento. Eu falei, gente do céu, essas mulheres é top demais. E a vida é... Desatino.